Wendel. O que aconteceu aqui? Mas seu pé tava doendo de quê? Ficado quebrado que eu tive, caiu de moto. Caiu de moto? Aí operou lá, pôs ferro, né? Operei no hospital de Séries. Ah. Aí pôs platina, pôs ferro? Platina. Colocou dois ferros na frente e um parafuso em torno dele. Aham. Aí o que aconteceu? Agora? Aí agora tá melhor. É? O que é isso aqui? Suas muletas? É estranho? O cara chegou aqui, não falou nada pra você? O que eu falei pra você? Hoje é acabado, hoje acabou mesmo. É? Em nome de Jesus? Você tá entendendo que é Jesus, né? Você tá achando que teve um milagre aqui agora? Eu falei pro ferro sumir, não falei? Você pode andar agora sem muleta? E aí? É muito pouquinho, é mínimo. E cada vez está melhorando mais. Não dá água nem deu um passo, não. É. Um passo na quantidade. É. Bom, né? Muleta, né? Mais uma. Isso aqui faz parte da minha vida, eu vejo isso todo dia. Eu sou pastor, menino, sabe? E onde eu vejo as pessoas assim, Jesus falou assim, vai curar os enfermos, né? E eu acredito, eu só tô gravando isso aqui porque é testemunho, tá bom? Então, onde eu vejo as pessoas assim, eu paro pra orar por elas, porque eu entendo que o Senhor falou pra gente fazer isso, né? E o poder de Deus, ele é maravilhoso, né? É amor, né? É, você é evangelho também? Você pode fazer isso, sabia? Todo aquele que acredita em Jesus pode curar os enfermos, viu? Foi o que o Senhor falou pra fazer, tá? Vou te ensinar uma coisa, começa a declarar a bênção na sua perna. Você põe a sua mão aí e fala, pé, você é abençoado. Você é perfeito. Tá bom? Que o poder da vida e da morte está na ponta da nossa língua. Provérbios 18, 21. Né? Foi um prazer te conhecer, viu? Vai na paz. Você acha que você precisa disso ainda? É? Você veio fazer compra? É? Você acha, né? Acho que eu vou fazer compra. Você acha que veio fazer compra? É, o plano de Deus é diferente, né? Aí você veio fazer compra e vai embora carregando a muleta? Carregando a muleta. É, por quê? Porque agora o Jesus curou, né? Glória a Deus, né? Então vai na paz, irmão. Deus te abençoe, tá? Tudo bem? Olha lá, ó. Você já viu o milagre? Olha lá um milagre, já viu? Olha lá, carregando as muletas. Ele chegou com as muletas, agora tá indo embora carregando as muletas. São bem melhor. Uhum. Bem melhor não, melhor. Uhum. E o meu dedo deslocado, tá? Tô mexendo muito bem. Aham. Uhum. E a minha coluna que eu sentia muito mal, agora eu tô sentindo bem melhor. Bem melhor não, tô sentindo... Tem nem palavra pra explicar o que aconteceu comigo, né? Foi um milagre de Deus. Não esperava encontrar você aqui. Uhum. E só tenho a agradecer a Deus por ter encontrado você. Aonde nós estamos agora? Na Lan House, em Porongatu, Goiás. Aí Jesus te curou aqui? Se ele me curou aqui? É. Dentro da Lan House. Dentro da Lan House. É. Nome de Jesus. Você podia ler lá? Não. E agora você pode doía, ler? Doía minha cabeça, uh-huh. Sentia tonta, pá, sentia... Era horrível, uh-huh. Pra mim era horrível. Agora você pode ler lá? Agora eu posso. É? Jesus é bom, não é? Amém, é ótimo, então, maravilhoso. Uh-huh. Glória a Deus, então, né? Hã? Hã? Ele interessou? Tá gravando? Eu tô gravando. E você, o que aconteceu com você? Fala, eu tenho vergonha de conseguir falar. Meu joelho, na hora que crescou. É, mas e aí? Aí você foi curada também? Jesus é bom, não é? Né? Que legal, né? Bom demais. Aquele senhor interessou, né? Interessou. Ah, eu não tô gostando pegando a evangelho. Você viu? É. Ele
ainda ficou olhando. É. Ainda perguntei o que ele ia falar com você. Aham. Bom, né? Sabia que essa é a função de todo crente? Todo crente deveria fazer isso, sabia? É verdade, né? Aham. Não prega a palavra pra quem precisa, né? É. Às vezes, igual você chegou aqui, quem imaginaria que você ia... Bermuda, né? Quem imaginaria? Peraí, filma eu aqui. Deixa eu cair, não. E aconteceram... Bermuda, né? Jesus andando no dinossauro. Porque sempre a gente vê de terno, gravata. É. A gente vê. Deus é bom, né? A gente vê. Moça, você precisa de cura também? Você tem dor? Alguma dor? Nada te afligindo? Não? É. Jesus te ama, sabia? Amém. Bom, né? Jesus Cristo, o caminho. Massa. Então, vambora. Fica na paz, tá? Eu vou viver agora na internet. Vai. Ficou. Jesus te fez famosa. É verdade, eu não tinha coragem de falar assim. Eu tinha vergonha de, uhum, de celular, de gravações, de fotos. Uhum. Tudo eu tinha vergonha, tudo achei que estava perfeita. E pra Deus a gente não é. Uhum. A gente é perfeito, né? É, pra Deus é. Pra Deus é. Uhum. Gente, nós somos lindos pra Deus, né? A gente fica faltando perfeito, né? Amém. Você já entendeu, hein? Hoje eu senti. Quando eu vou pregar nessa igreja, eu chamo todo mundo de lindo. Abraço e beijo todo mundo, sabia? Hoje sabe? Eu senti, sabe? Sabe? Eu tava falando pra ela. Você tá se sentindo linda, não tá? Hoje eu tô me achando. Não é bom? Hoje eu tô 10. Então. Não, vou estar todos os dias em nome de Jesus. Amém. Nunca mais vou sentir. Pois é, oi. Vergonha de nada. Amém. Né? É. Minha bateria vai acabar. Eu queria ver o vídeo. Você vai ver daqui 2 semanas. Nossa. Eu vou pescar amanhã. Você vai pescar? É, eu tava pescando aqui, agora eu vou pescar no rio. É verdade. Boa pescaria. Obrigado.